Esse aqui é um Peugeot 307 CC, ano 2005, roda aro 20 da Mercedes, suspensão fixa montada pelo Juninho da Concept, foi feita a ponta de eixo, foi feito um trabalho. As rodas foram montadas na Two Brothers da Lapa, pelo Aleca, as pneus foram da Alexandria, do Fernando. Bom, tenho que agradecer o Aleca da 7008 Filmes pelo convite feito, agradecer a Aleca, a namorada dele, pelas fotos, ficou top. Agradecer o pessoal do 72, quase 3 anos já de clube, agradecer o Ronaldo, todo mundo, Two Brothers pela roda, o Fernando Torezan da Alexandria, agradecer todo mundo, o Juninho que fez um puta trampo no carro, tem que botar defeito, ficou top, né, demais, ponta de eixo tudo feito certinha. Tenho também agradecer todo mundo que me incentivou nesse carro desde o começo, fui criticado muito por estar fazendo isso com conversível. Cara, mano, falaram barbaridades pra me pegar, mas tá aí, o carro tá montado, graças a Deus. Houve alguns pepinos, mas graças a Deus foi tudo resolvido. Tenho que agradecer todo mundo que me incentivou nesse projeto. Valeu.